oportunidade que a gente tem. Porque se eles tivessem alguém na família deles que tivessem a mesma necessidade que nós temos de usar essa medicação, que a gente viu que deu certo, que era uma das esperanças, porque nós já tivemos várias outros tratamentos e nenhum deu certo. Porque nós passamos pela situação, a nossa realidade é diferente da deles. Então, eles não têm a necessidade que nós temos e aí ficam colocando empecilho, empecilho. Foi a melhora que ele teve depois que passou a utilizar a prótese de canabidiol? A melhora principal foi a melhora das crises, que elas tanto diminuíram, nós utilizamos essa medicação direto por um mês, que foi o que nós conseguimos comprar, nós compramos e ela durou um mês, exatamente um mês, e aí na última semana nós podemos observar que ele não teve mais nenhuma crise. E com o tratamento que ele fazia, que ele é acompanhado pela psicóloga, pela terapeuta ocupacional e pela física, na hora dos tratamentos ele conseguia evoluir, ele conseguia a concentração necessária para os tipos de tratamento que ele faz.